Oi gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Sofia Borges e hoje o vídeo de hoje vai ser Sofia na cozinha, uhul! Se vocês gostam desse tipo de vídeo, já deixa o seu like. E vai ser assim, eu vou fazer um bolo de caixinha, ó, um bolo de caixinha que vem com a cobertura do bolo, ó, com a cobertura, com o confete e com a massa do bolo, né? Gente, eu esqueci de falar que o bolo é de brigadeiro e a gente vai precisar de outras coisas também, que é 4 ovos, ó, 4 ovos, 150 gramas de manteiga e 20 ml de leite. Então, vamos começar. Gente, agora eu já preparei o potinho aqui, ó, porque os ovos podem estar estragados. Se você jogar direto lá, eles podem estar estragados. Então, vamos quebrar os ovos, né? Deixa eu quebrar aqui. Olha, quebrou. Meu Deus. Aqui, gente. Pronto, ó. Quebrei um ovo e ele não tá estragado. Agora colocar aqui. Já é bem laranjinha desse. Agora vou colocar o outro ovo. Pronto, agora você mistura. Ó, você mistura, gente. Ó, mistura. Agora a gente coloca o leite. Ó, coloca aqui o leite. Agora a gente coloca em seguida a manteiga derretida. Raspa bem o pote, gente. Agora a gente mistura bem até a manteiga derreter. Gente, agora já terminou de mexer, né? Ó, e agora eu vou cortar, essa embalagem aqui eu vou pôr a massa do bolo. Cortar aqui, ó, na tesoura. Ó, vou cortar, tenha muito cuidado com essa parte. Ó, essa é uma ajuda de um adulto. Se vocês forem cortar com tesoura, tipo com ponta. Agora coloca aqui, né? Tudo. Pronto, gente. Agora a gente mistura, né? Mistura. Ó, agora, ó. Mistura. Gente, eu pedi pra minha mãe mexer um pouco. Olha como é que já tá. Agora eu vou terminar aqui. Falta bem pouquinho. Gente, agora eu já tô aqui com a forma. Essa forma é antiaderente, mas a minha mãe colocou um pouco de manteiga aqui, ó. E agora eu vou colocar enquanto o forno tá pré-aquecendo. Ó, vamos colocar então aqui. Só não coloque no buraco. Gente.
Gente, para essa parte de colocar no forno, vocês têm que pedir ajuda para um adulto, porque é muito perigoso vocês se queimarem. Minha mãe já colocou lá no forno, agora vocês vão fazer a cobertura comigo. Gente, agora eu vou fazer a cobertura e peçam ajuda de um adulto se vocês tiverem um fogão, certo? Fogo por aqui. O meu não tem perigo porque ele é automático. Então vamos começar. A gente vai pôr agora 30 gramas de manteiga. Ó, esses 30 gramas de manteiga aqui que a gente preparou. Aqui. Gente, agora a gente vai pôr 250 ml de leite. Eita, caiu um pouquinho aqui, mas não tem problema. Agora a gente mexe e põe a cobertura, né? Ó, a gente agora vai pôr a cobertura. Ó, vai pôr a cobertura. E vai mexer. Agora já tá quase no ponto. Ó. Agora eu vou deixar aqui descansando um pouco. Olha. Quando o bolo já estiver pronto, eu volto com vocês, tá bom? Gente, já voltei aqui. Já tirei o bolo da forma, como dá pra ver, né? E agora eu vou passar a cobertura que a gente fez. Tá? Então vamos lá. Vamos passar aqui. Nossa, foi um monte. Aqui, só um pouquinho. Aqui, ó. Só um pouco. Aqui, ó, a gente fez uma meleca aqui, mas agora o que sobrou do brigadeiro eu vou botar no meio do bolo. Ó, já tô com a colher pronta aqui, ó. Agora eu vou pôr o granulado e o morango. Então vamos lá. Gente, agora a gente vai pôr o morango, o prato, ó, de morango no bolo. Nessa parte aqui você pode fazer o que você quiser com o morango. Decorar embaixo, decorar no meio.
gente, esse foi o resultado final do bolo que eu fiz. Ficou muito legal e parece muito gostoso. Gente, se inscreve no meu canal, deixa o seu like, ativa o sininho das notificações e me segue no Instagram. Beijinhos!